É um prazer estar aqui conversando com o nosso querido companheiro José Genuíno, que, sem dúvida, é uma referência para a esquerda, para os setores progressistas e democráticos, quando o tema é a defesa nacional e a questão militar no Brasil. Este é um tema fundamental, não há dúvida, mas eu creio que é forçoso reconhecer que ele esteve um tanto quanto, digamos, ausente nos debates da esquerda brasileira. Isso, claro, depois dos anos da redemocratização, né, dos anos de 1980, e também das discussões que foram feitas em torno do Congresso Constituinte. Esse tema só vai ser retomado com alguma força a partir do papel que os militares jogaram no governo Bolsonaro e principalmente quando se explicitaram as tentativas de golpe que se pretendia que fossem apoiadas no famigerado artigo 142 da Constituição Federal. Mas o fato de ter colocado, digamos assim, em segundo plano o tema, reforçou uma ideia de que a esquerda não possui acúmulos sobre a questão da defesa nacional, ou, na melhor das hipóteses, de que ela não tem sido capaz de socializar ou de difundir mais amplamente, de fazer esse debate com a sociedade, apresentando suas posições, suas opiniões, suas ideias sobre a questão. Então, a minha pergunta, Genuíno, é: existe um projeto, desde uma perspectiva democrática popular, para a defesa nacional, para as Forças Armadas brasileiras? E se esse projeto existe, o que o governo Lula poderia e deveria fazer para avançar na sua concretização? É isso, agradeço a oportunidade de estar aqui e cumprimento a quem nos assiste. Os elementos de um projeto de reconstrução e transformação com base na defesa, na inserção soberana do Brasil no mundo, no aprofundamento da democracia e na constituição de direitos sociais, direitos populares, inclusão, recomposição do papel do Estado em garantir políticas públicas, a defesa é um elemento central. E quando eu falo defesa, de diminuir as vulnerabilidades do país. Quando eu falo defesa, é associação com a tecnologia sensível, como a questão aeroespacial, como a questão dos oceanos, como a questão da guerra cibernética. Quando eu falo defesa, eu estou falando da base Alcântara, que é uma área estratégica no mundo, é a melhor do mundo, que tem o Nordeste na frente e nas costas a América do Sul inteira. Quando eu falo defesa, eu estou falando de parceria com os países vizinhos, porque nós não temos conflito. Esse projeto tem que se materializar. As Forças Armadas são parte importante de um projeto democrático popular, mas não para fazer o trabalho de repressão de inimigo interno. Nesse sentido, eu acho que nós temos que alterar os parâmetros de uma política pública. O orçamento é público, as carreiras são públicas. É necessário, por exemplo, diminuir talvez o efetivo para investir mais em tecnologia. Talvez seja necessário priorizar o aspecto aeronaval pelas condições continentais do Brasil. Talvez seja necessário a gente desenvolver as novas tecnologias, porque a defesa é algo sofisticado, não pode ser improvisado, não pode ser a gente não pode ter surpresa. Então, é uma área importante do conhecimento, até porque a atividade de defesa é a que exige do ser humano maior desprendimento físico, intelectual e emocional. Então, nós temos que ter outra visão. O que o Brasil construir em matéria de defesa tem que ser profundamente alterado, porque a esquerda tem fantasma. A gente imaginava a salvação do país, que era um general legalista ou nacionalista. Isso está errado. A gente imaginava um oficial revolucionário como o Prestes ou Lamarca. Está errado. Quem decide a política do país é o povo soberanamente. E esse povo soberanamente também dá os instrumentos para o poder civil dirigir as Forças Armadas. Eu não estou discutindo Forças Armadas de esquerda nem de direita. Eu estou discutindo Forças Armadas como instituição do Estado democrático.